E fala galera, Gustavo na área e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, eu vou fazer um vídeo inventando que nem o vídeo deles Neto fez, ó, fazendo fogueira com a latinha, galera. Então, eu vou fazer. Bora lá, eu já cortei, já coloquei botões de e agora, vou colocar ele bem aqui. Tá bem aqui, né, galera? Deixa eu pegar um pouquinho de matinha. Sai daqui, tranca. Bora lá, vou colocar aqui, galera. Pera aí, galera, ele tá nascendo aqui. Vou escolher esse mato que eu preciso. Espera aí, vou lá buscar o mato. Acho que eu não vou encontrar ele. É o mato branco. Bora pegar folha, bora pegar folha. Bora pegar folha. Só pegar o matinho aqui, meu vizinho. Só pegar o matinho aqui no terreno baldio. Bora lá, galera. De volta pra lá, peguei. Bora, galera. Sigamos, bora. 3, 2, 1. E chegamos. Estamos aqui, né? Tirar esse mato. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu ir repartindo. Bora ver se vai. Já sei como que eu posso fazer. Já volta aí. Voltei, galera. Já vou colocar fogo aqui, vou jogar lá dentro. Tá dando certo. Ó. Já volta aí. Ó, galera.
Olha lá, galera. Tá dando certo. Sai daí, guri. Que foi? Mas... É só fazendo fogueirinha dentro da latinha. Aí, Gustavo, aqui. você não é pra mexer com fogo. Pode desligar isso aí. Agora, Ah. e perto do celular, vai explodir isso pro celular, guri. Tá. Gustavo, Então, galera. não pode mexer. Tá. Espero que vocês tenham gostado. Minha experiência não deu muito certo, mas tá bom. Então, falou e fui.